Olá, Umbanda! Olá, meus irmãos! Olá, minhas irmãs! Todo mundo bem? Eu espero, como sempre, que sim! Eu sou Renato Tchalian e bem-vindos a mais um Devaneios de Umbanda. Hoje sozinho, infelizmente. Silvana e João Pedro ficaram em casa. Irmãos, antes da gente começar a falar sobre o que a gente vai falar hoje, e hoje o tema é bem interessante, eu vou fazer um convite e um aviso. O convite é, caso você não seja inscrito no canal, já se inscreve. Nosso conteúdo é de Umbanda, de espiritualidade como um todo. A gente tenta desmistificar algumas coisas que acontecem na Umbanda e que ninguém sabe explicar o porquê. E a gente mostra que tudo tem um porquê e um pra quê. Essa dentro do nosso ensinamento, tá? Não tô dizendo e nem pretendo ser o dono da verdade. E o aviso, feito o convite, eu gravo muitas vezes aqui no carro. Não infrinjo nenhuma lei, porque eu tô com as duas mãos no volante, eu tô de cinto e tenho total atenção à rua, tá? Mas se por acaso você, meu irmão, que tá assistindo, de repente achou uma ideia legal, interessante e pretende fazer o mesmo, reflita antes se você tem a atenção necessária para isso, se você consegue se concentrar em falar, quando o carro para, bater um papo direto olhando para a câmera, ou não. E se a resposta for não, meu irmão, você sabe melhor que ninguém, se a resposta for não, nem insiste, tá? Grava, faça o gosto que você tenha também, traga as suas informações, enfim, mas procura um lugar mais adequado a você, tá? Para mim é a mesma coisa que conversar com um amigo dentro do carro, não muda nada. Pra mim é igualzinho. Agora o carro parou, eu tô no farol, é como se eu estivesse olhando para um amigo meu ao meu lado. Simples assim, tá certo? Pois bem, feito o convite, feito o aviso, vamos ao tema de hoje. O porquê que nós utilizamos o charuto e a bebida na Umbanda. Você, meu irmão, você, minha irmã, sabe o porquê? Tem ideia? Gostaria de entender um pouquinho mais sobre isso? Fica com a gente até o final, então, que a gente vai debater esse assunto. Pois bem, é um assunto polêmico e que talvez faça você refletir um pouco sobre o assunto. E, de novo, eu vou falar baseado nos meus estudos, no meu ensinamento, naquilo que eu aprendi. Não quero, não pretendo, não sou o dono da verdade. Se você tiver um outro entendimento, estamos dispostos a ouvir e a aprender. Por que não, né? Vamos lá. Nós sabemos, historicamente... que hoje em dia ainda tem muita gente que faz... que faz o mal. Que faz magia negativa... que faz rituais de sacrifício com a intenção de prejudicar alguém. E quando é feita uma situação como essa, ali são invocados entidades trevosas que se alimentam daquela energia ali gerada de sofrimento, de dor, e vão ao encontro daquela pessoa destinada para fazer o mal àquela pessoa. Quando eu digo se alimentam, entendam, a gente está falando sempre da alimentação espiritual, através do duplo etérico e não como nós, de comer. Pois bem, essa pessoa, ela chega num templo umbandista, muitas vezes, para pedir uma ajuda, um auxílio. Por vezes, é utilizado, e vou até dar uma canjinha aqui, ó. Por vezes, nós utilizamos, inclusive... a pólvora, a fundanga, como alguns conhecem, como uma forma de dissipação dessa energia negativa. Por isso a necessidade desse tipo de instrumento, por exemplo. Então, quando a pólvora, quando ela faz o movimento dela, quando ela pega o fogo, né, naquele instante, aquela energia no duplo etérico, ela é condensada para dissipação dessa coisa ruim, dessa energia negativa que estava ali presente naquele irmão.
o charuto, o fumo, eu vou falar o fumo para não falar que é só o charuto, então o cachimbo não entraria, enfim. O fumo na Umbanda, qual que é a finalidade dele? O fumo, ele é de uso terapêutico. Nós sabemos disso e milenarmente nós sabemos que a utilização do fumo é para uso, inclusive, terapêutico em algumas crenças. Então, nós trabalhamos, nós não, as entidades trabalham com o prana ali envolvido. O que é o prana? É o sopro de vida, tá? Eu vou tentar, gente, ser o mais didático possível para falar sobre isso. Então, a gente usa o sopro de vida que tem ali, né? A gente usa... tem a questão da terra, da matéria, da folha, né? Entram todas as questões aí, que são questões importantes. Tem a questão do fogo, também são todos os elementos que nós utilizamos, percebam? Tem o ar, só não tem água nesse caso, se bem que tem também, porque a planta, ela cresce por conta da água. Então, nós utilizamos a questão ali, as entidades utilizam os elementos, não o fumo em si, não o cigarro, não porque está fumando, porque é um vício, nada disso, tá? E a fumaça, ela é, ela tem a finalidade vibracional de equalizar a vibração, de limpar espiritualmente, tirar aquelas larvas astrais, tirar os miasmas. Então, quando a entidade dá uma baforada com o que ela estiver utilizando, aquilo tá, primeiro, te reenquadrando, te apaziguando, ela tá ali, ela tá soprando, tá tirando as tuas energias negativas e deixando em você uma vibração positiva e harmoniosa. Então é para isso que a entidade utiliza o fumo. A entidade não é viciada, não tem a menor necessidade. Caso o templo onde você atue não tenha o uso do charuto, do cigarrinho, de palha, do cachimbo, não tem problema, a entidade vai utilizar de uma outra forma. Muitas vezes substitui-se até pelo sopro da entidade. É que a utilização do fumo, ela tem, além de tudo, questões terapêuticas envolvidas também, por conta dos elementos que envolvem, que a gente já falou, tá? Então, o uso do fumo na Umbanda é para este sentido, até como uma forma de quebra de barreiras. Você, de repente, está reticente ao falar com uma entidade, alguma coisa nesse sentido, então o sopro ali, ele te dá uma acordada para aquilo que está acontecendo naquele momento, tá, gente? Então, em poucas palavras, a gente fala do fumo com esta finalidade. Se por acaso você tiver um outro entendimento sobre o fumo na Umbanda, você, por favor, me passe, eu quero aprender também, tá? O terreiro em que nasci e me criei, olha que interessante, gente, por muitos anos utilizou-se o charuto, o cachimbo, mas nos últimos anos, antes do templo fechar, a entidade que comandava a casa cortou, tirou qualquer tipo de fumo. Ele disse que não se fazia mais necessário naquela casa a utilização. Eles trabalhariam de uma outra forma, tá? Mas enfim, então, quando você vê um caboclo com um charuto, entenda que ele não está fumando. Ele está ali trabalhando com elementos da natureza e trabalhando sempre, sempre no duplo etérico. Ok, gente? Que é o corpo espiritual, não é a nossa matéria aqui, tá? Só para a gente ficar na mesma página. E a bebida? E aí, de repente eu reservei um pouquinho mais de tempo para falar da bebida, porque eu vou falar como eu entendo, tá? Gente, é como eu entendo, e eu respeito toda e qualquer forma de pensamento diferente, pelo amor de Deus, tá? Então, como eu, Renato, entendo. A bebida, ela também tem o efeito condensador. Então, ela tem o efeito de filtrar tudo que é de ruim para levar embora e deixar só o que é de bom. A bebida tem essa função. Antigamente, as entidades, ao ingerirem a bebida alcoólica, elas também
através dos chakras do médium, elas utilizavam no corpo espiritual ou duplo etérico, como você quiser chamar, elas utilizavam este recurso para trabalhar nesse sentido, de puxar a energia negativa e levar como deveria ser. E quando isso acontecia, ao desincorporar, a pessoa, a entidade, quando ia embora, não ficava nem cheiro, muito menos efeito físico na pessoa da bebida, no médium. Hoje, como tudo na Umbanda e tudo no mundo são ciclos e as coisas evoluem, hoje em dia ainda tem, óbvio, por tradição, muitas casas onde as entidades ingerem uma quantidade reduzida dessa bebida para esta finalidade, tá? Para trabalhar, usar os elementos ali existentes no duplo etéreo, no corpo espiritual, para que elas possam condensar, tirar as energias negativas e manipular estas energias no campo astral, no campo espiritual, sem que isso te afete ao desincorporar. Se a entidade vai fazer recurso da bebida, ela não precisa tomar um garrafão da bebida, tá? Ela usa ali o que é necessário e ponto. Eu já vi, já me foi relatado, N casos de pessoas que ao desincorporarem estão mal, estão bêbadas e não sei o quê. Gente, cabe a este médium refletir sobre as suas atitudes. Nós não podemos falar por ele, mas ele tem que refletir. Será mesmo que precisava tomar tanto da bebida? Lembra que a gente conversou outro dia que a diferença entre o remédio e o veneno é a dosagem? E que a regra básica da Umbanda é o bom senso? Preciso continuar? Então, assim, caso a entidade utilize esse elemento para beber, o uso ele é magístico, como a gente estava falando aqui. A gente vai usar um pouquinho daquilo lá para, no campo espiritual, no campo astral, no duplo etéreo, fazer o trabalho que ela deve fazer. Simples assim. Não se faz uso abusivo da bebida, ok? Porém, em muitas casas, já a utilização efetiva da bebida para ingestão vem deixando de ser necessária. Utiliza-se ali, de repente, em um ponto de força, em uma cumbuca, em um alguidarzinho, ou mesmo numa quartinha. Utiliza-se ali o ponto de força como condensador dessas energias que nós estamos falando. Tá, e é dessa forma, estando lá, tendo um ponto de força com a utilização da bebida, as entidades trabalham sem precisar necessariamente ingerir as mesmas. Tá? A entidade que me acompanha, o Exu que me acompanha, que trabalha junto de mim, não bebe, não pede nada, pelo contrário, ele só pede água. E a água, se quiser, a gente fala sobre isso. A água é para hidratar o corpo do aparelho dele, só isso. Tá? Então, mas, dentro de um bom senso, utilizando responsavelmente, as entidades ainda podem se utilizar da bebida com esta finalidade. É para isso que se utiliza a bebida na Umbanda, tá? Por que que então, num centro espírita, por exemplo, não se faz necessário a utilização? Porque em um centro espírita, caso apareça um irmão que tenha recebido uma energia negativa, que tenha recebido uma magia, que os espíritos maus que o acompanham ali tenham recebido essa força, de repente de um sacrifício, de alguma coisa mais grave, apareça lá, a doutrinação não vai resolver o problema daquele irmão. Então ele é encaminhado para a Umbanda, e a Umbanda, as entidades da Umbanda, utilizam-se de armas similares, jamais com um sacrifício, jamais, gente, jamais, mas utilizam-se de armas sempre também no campo astral, no duplo etérico, para que elas consigam, tenham força para limpar, tirar aquilo e deixar aquela pessoa
bem vibracionalmente, emocionalmente. Tá bom, gente? Olha, sobre fumo e sobre bebida, a gente poderia discorrer muito mais sobre isso, e muito mais a fundo sobre isso, porque tem assunto sobre esse tema, dá para discorrer muito. Valeria, de repente, um bate-papo com outros irmãos sobre esse assunto, uma mesa redonda. Mas, assim, eu expus a minha opinião, e como eu penso e como eu aprendi sobre este assunto. Então, meus irmãos, caso você tenha um outro entendimento, enxergue de uma outra forma, de um outro prisma, me fala, me dá um toque, tá? Por favor, só não me venham falar que Exu precisa beber, porque senão não é Exu, coisa de... Por favor, isso a gente não tem sentido, tá? O Exu, ele tem luz, o Exu, ele é evoluído, o Exu que trabalha na Umbanda, ele sabe o que ele está fazendo, ele não é nenhum delinquente que, se não for isso, ele não faz, tá? Então, se você me pautar, por favor, fundamentar o que você imagina, vamos conversar sobre, eu vou ficar muito, muito feliz mesmo. Tá certo, meus irmãos? Bom, é isso sobre esse tema. Tá aqui até agora, muito obrigado. Mas curte, comenta, compartilha. Deixa a gente saber o que vocês estão achando. Eu tenho tido feedbacks muito, muito legais mesmo. Eu não tô nem acreditando, gente. Assim, tá muito legal, muito bacana mesmo. E, de novo, só dá força pra gente continuar esse trabalho, que não é simples, mas e é de muita responsabilidade. Mas que se eu abracei, eu abracei consciente disso tudo. Tá certo, meus irmãos? Recadinhos de sempre. Na descrição do vídeo vai ter link nosso do Instagram, Facebook, nosso endereço do terreiro que a gente frequenta, vai estar lá nosso endereço no Facebook, vai estar lá a plataforma psuead.com.br, que está com workshop 50 pontos inéditos de Exu. Não perde. Entra lá, dá uma olhadinha e é isso. Os irmãos, meu axé, meu saravá, meu muito, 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 muito obrigado a todos vocês. Um grande abraço.